anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, cheguemos, por sua paixão e morte na cruz, à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E salve Maria. Salve Maria. Palmas a Nossa Senhora, a Mãe Aparecida. Sejam todos bem-vindos à Basílica Histórica, Casa de Nossa Senhora. Bem-vindo você que está aqui com a sua família, você que vem em Romaria com amigos de sua comunidade. É bom estar onde a mãe está. Vamos dizer bem forte isto? É bom estar onde a mãe está. Acolho também com muito carinho você que em sua casa se une conosco em oração neste momento, rezando através da rede Aparecida de comunicação. Graças e bênçãos de Deus para a sua vida e para toda a sua família. Acolho com carinho nossos leitores, ministros, que se colocam com amor para servir o altar de Deus, e a Elaine, que nos ajuda a cantar a fé. Hoje, como igreja, povo de Deus, começamos a nossa bonita caminhada para a Páscoa. A Páscoa é o coração da nossa fé. A certeza de que em Cristo venceremos a morte e teremos uma vida eterna com Ele enche de esperança a nossa oração. Quarta-feira de cinzas marca este momento bonito, onde todos nós queremos caminhar com Jesus, acolher sua palavra, ter coragem de amar como Ele amou e permitir que Deus, em sua misericórdia, converta o nosso coração e que na Páscoa sejamos pessoas novas, homens e mulheres transformados pela graça da conversão. Pelas mãos de Maria, vamos colocar no altar de Deus tudo aquilo que trazemos no altar do nosso coração. Rezamos por aqueles que hoje celebram o dom da vida: Maria Laves de Souza, 84 anos, Noêmia Terezinha Gomes Macirone, 100 anos, Terezinha Naves Malgade, 98 anos, e Eliana Maria de Aguiar Witt. Que Deus abençoe a vida destes irmãos e irmãs com muita saúde, com muita paz. Também rezamos pelo missionário redentorista, Padre José Roberto Pereira dos Santos, o Padre Coutinho, que celebra hoje aniversário de ordenação sacerdotal. Todos esses pedidos colocamos aqui no altar, com tantos outros que os devotos ao longo do dia deixaram aqui no santuário, ou pedidos que chegaram pelo telefone 0300 210 1210. Na fé nos colocamos diante do altar do Senhor, na humildade nos reconhecemos pecadores e confiantes pedimos que Ele derrame sobre nós a graça do Seu amor. Que o tempo quaresmal seja para nós todos um bonito tempo de voltar o coração para Deus, voltar o coração para os irmãos e irmãs. Nestas intenções, nos aproximemos do altar do Pai, o Deus da misericórdia, e iniciemos a nossa bonita celebração de quarta-feira de cinzas, cantando na fé. Eis o tempo de ao Pai voltemos, juntos andemos, eis o tempo de conversão, eis o tempo de conversão.
eis o dia. Eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos. Eis o tempo de conversão. Os caminhos do Senhor são verdade, são amor. Dirigi os passos meus, em vós espero, ó Senhor. Ele guia o bom caminho, quem é bom e quer voltar. Ele é bom, fiel e justo, ele busca e vem salvar. Eis o tempo. Eis o tempo de conversão. Eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, ao Pai voltemos, juntos andemos. Eis o tempo de conversão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nosso momento penitencial será após o Evangelho, quando teremos o rito da imposição das cinzas. Oremos. Senhor, concedei-nos iniciar com o santo jejum este tempo de conversão, para que, auxiliados pela penitência, sejamos fortalecidos no combate contra o espírito do mal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados, acolhamos a bonita palavra que Deus quer colocar na nossa vida. Leitura da profecia de Joel. Agora, diz o Senhor, voltai para mim com todo o vosso coração, com jejuns, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes, e voltai para o Senhor vosso Deus. Ele é benigno e compassivo, paciente e cheio de misericórdia, inclinado a perdoar o castigo. Quem sabe se ele se volta para vós e vos perdoa, e deixa atrás de si a bênção, oblação e libação para o Senhor vosso Deus. Tocai trombeta em Sião, prescrevei o jejum sagrado, convocai a assembleia, congregai o povo, realizai cerimônias de culto, reuni anciãos, ajuntai crianças e lactentes, deixe o esposo seu aposento e a esposa seu leito. Chorem, postos entre o vestíbulo e o altar, os ministros sagrados do Senhor, e digam: perdoa, Senhor, a teu povo, e não deixes que esta tua herança sofra infâmia e que as nações a dominem. Por que se haveria de dizer entre os povos: onde está o Deus deles? Então o Senhor encheu-se de zelo por sua terra e perdoou ao seu povo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Misericórdia, Senhor, pois pecou. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos.
Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Eu reconheço toda a minha iniquidade. O meu pecado está sempre à minha frente. Foi contra vós, só contra vós que eu pequei, pratiquei o que é mal aos vossos olhos. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Dai-me de novo a alegria de ser salvo e confirmai-me com espírito generoso. Abri meus lábios, ó Senhor, para cantar, e minha boca anunciará vosso louvor. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor, todos. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba. Honra, glória. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Honra, glória, poder e louvor a Jesus. A Jesus, nosso Deus e Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ficai atentos, para não praticar a vossa justiça diante dos homens, somente para serdes vistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. Portanto, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade, eu vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando deres esmola, que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua mão direita, de modo que a tua esmola fique oculta, e o teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando orardes, não sejais como os hipócritas, que gostam de rezar em pé nas sinagogas e nas esquinas das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade, eu vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando tu orares, entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu Pai que está oculto, e o teu Pai, que conhece o teu coração, te dará a recompensa.
Quando jejuardes, não fiqueis com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens vejam que eles estão jejuando. Agindo assim, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça, lava o rosto, para que os homens não vejam que tu estás jejuando, mas somente teu Pai, que está oculto. E o teu Pai, que vê tudo o que está no seu coração, é Ele que te dará a recompensa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos aplaudir esta bonita palavra de Jesus. Queridos irmãos e irmãs, vocês que estão presentes aqui na Basílica Histórica, e você que reza conosco em sua casa, através da rede Aparecida de Comunicação. Logo mais, na imposição das cinzas, a Igreja vai rezar sobre cada um este bonito apelo que a Palavra de Deus nos faz: convertei-vos e crede no Evangelho. Evangelho que nós acabamos de ouvir. E acreditar no Evangelho é trazer para a vida aquilo que Cristo fala e ensina. Isso é acreditar no Evangelho, é trazer para a prática da vida, para as atitudes da vida, o que Cristo fala e ensina ao nosso coração. Hoje, nesta bonita celebração de Quarta-feira de Cinzas, como Igreja, povo de Deus, nós iniciamos a nossa bonita caminhada para a Páscoa. Ao longo de 40 dias, pela oração, pela escuta da Palavra de Deus, em nossos encontros fraternos, nós queremos buscar a graça da conversão. Que Deus nos dê em sua misericórdia um coração que seja capaz de amar como ama o coração de Jesus. Um pedido bonito para você fazer ao longo desta quaresma, seja ao acordar ou ao ir deitar: Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Digamos isso? Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante. O Evangelho que acabamos de ouvir apresenta um bonito itinerário espiritual que nós podemos percorrer durante a quaresma, e se essas atitudes realmente foram feitas na verdade do amor, elas vão transformar o nosso jeito de viver. A oração, a penitência e a caridade. Mas não podem ser apenas práticas exteriores. Há pessoas que adoram colocar na rede social qual é a penitência que ela está fazendo, e ela recebe um monte de palminhas dos seus amigos. Ah, eu deixei de tomar coca. Ah, eu deixei de comer carne. Ah, durante essa quaresma não vou comer chocolate. Ah, durante essa quaresma não vou comer pizza. Enfim, um monte de intenções que as pessoas fazem. Não vou comer isso, não vou comer aquilo, não vou comprar isso, não vou comprar aquilo, não vou passear em determinado lugar. Tudo bem, você pode fazer isso, mas estas coisas têm que acontecer no silêncio do teu coração. Quando você divulga a sua penitência, para que as pessoas possam elogiar o teu sacrifício, o elogio do outro já é a recompensa pelo esforço que você fez. Tudo aquilo que é capaz de mudar a nossa vida tem que permanecer no silêncio do nosso coração, onde apenas o olhar de Deus enxerga. É isso que o Evangelho diz. Porque não é do lado de fora que nós precisamos mudar primeiramente, precisamos transformar o nosso interior. Nosso coração precisa ser diferente. Ainda temos dificuldade de amar, porque temos dificuldade de perdoar. Temos dificuldade em estender a mão para quem nos virou as costas. Temos dificuldade de elogiar quem falou mal de nós. Temos dificuldade de perdoar a quem nos ofendeu. Então a gente precisa de um novo coração. Um coração que saiba perdoar não só um pouco, não só 7 vezes, mas um coração que tenha um perdão sem limites. Não há limites para o perdão, porque não há limites para o amor. Um coração que não guarde mágoas,
Um coração que só deixe habitar a alma aquilo que é de Deus, aquilo que é bom, aquilo que traz paz, aquilo que é santo, aquilo que santifica. Por isso, toda a prática penitencial na quaresma, ela tem que mudar o nosso coração. Se o jejum não for vivido num bonito compromisso de caridade, ele pode, no final da quaresma, ser um bom regime que você fez. Até alguns quilos você perdeu, porque deixei de comer isso e aquilo, mas ainda continuo cheio de mágoas, rancores, orgulhos, vaidades. Então foi um jejum inútil. Mudou o corpo, mas não fez nada com a sua alma. A penitência tem que ser a transformação do nosso interior. Por isso a quaresma nos convida a um bonito e grande exame de consciência. Nós estamos tão atentos às coisas que acontecem fora, ficamos prestando atenção em tudo. E hoje, ainda mais com as redes sociais, a gente sabe o que acontece no mundo. E a gente fica tão atento a isso, comentando isso, prestando atenção nisso e pensando nisso, que a gente se esquece de olhar para o nosso próprio interior. Nós não olhamos mais para o nosso coração. E às vezes o nosso coração está cheio de tantas coisas que nunca deveriam ter tocado a nossa alma. Então é tempo de você olhar para o seu coração. E com humildade reconhecer, tem muitas coisas dentro de mim que a mão de Deus precisa tirar, para que o amor do Cristo possa reinar em minha alma e eu ser amor de Deus para todas as pessoas. Então toda a prática que você vai assumir nesta quaresma, faça isso no silêncio do coração. Seja a sua oração, a sua penitência e a sua caridade. As pessoas não precisam ver que você está rezando, elas precisam colher os frutos que a oração provoca na sua vida. As pessoas não precisam ver que você reza, elas precisam receber os frutos do que a oração produz no teu coração. Então abracemos este tempo bonito de olhar para o nosso interior, com muita humildade reconhecer o que precisa ser diferente e pedir a graça de Deus, pedir perdão, pedir misericórdia, a graça de poder recomeçar. Amém? Amém. Nós vamos agora abençoar as cinzas que serão impostas sobre a sua cabeça. Para deixar que a igreja coloque cinza em nossa cabeça, é necessário um coração humilde. As cinzas que serão agora abençoadas, elas foram feitas dos ramos abençoados na abertura da Semana Santa do ano passado. Na procissão dos ramos, esses ramos foram guardados, eles secaram, foram queimados, e da cinza desses ramos seremos agora também marcados neste bonito desejo de fazer uma verdadeira caminhada de conversão. O coração em Deus, o coração nos irmãos. Por que são as cinzas dos ramos da Semana Santa do ano passado? Porque toda a quaresma só tem sentido se ela nos leva para a Páscoa, se ela nos leva para a vitória do amor, porque apenas o amor é poder de fazer a vida vencer. Vamos nos colocar de pé e acompanhar a bênção. Queridos irmãos e irmãs, supliquemos a Deus Pai, que digne abençoar com a riqueza da sua graça estas cinzas que vamos colocar sobre as nossas cabeças em sinal de penitência. Ó Deus, que não quereis a morte do pecador, mas a sua conversão, escutai com bondade as nossas preces e dignai-vos abençoar estas cinzas. Que nós, com humildade e fé, iremos receber sobre as nossas cabeças. E assim, reconhecendo que somos pó, e ao pó voltaremos, consigamos, pela observância da quaresma, obter o perdão dos pecados e viver uma vida nova, à semelhança do vosso Filho ressuscitado, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. E neste momento, onde iremos acolher as cinzas abençoadas, mostrando para Deus que estamos disponíveis à graça do seu amor, que Ele nos transforme, que Ele nos converta,
que Ele realize em cada um de nós a sua obra salvadora. Enquanto fazemos este bonito gesto de humildade e fé, nós cantamos, pedindo a Deus perdão e misericórdia. Pecador, agora é
despreza o mundo, já não sejas pecador. Serve a Deus, despreza o mundo, já não sejas pecador. O profeta Joel, na primeira leitura, dizia: rasgai os vossos corações e não as vossas vestes. Então tudo tem que acontecer no nosso interior. É o coração que precisa ser transformado, não a aparência. Quando a igreja nos apresenta o jejum, o que vocês acham de fazer nesta quaresma um jejum de celular? Há pessoas que durante o dia fuçam o celular 2, 3, 4 horas ou mais. Fazer esse jejum e oferecer este tempo para uma obra de caridade, visitar um doente, conversar mais com teu pai, com a tua mãe, conversar mais com teu irmão, conversar mais com teu amigo, organizar junto aos amigos uma cesta para alguma família necessitada. Um caminho, faça o jejum do celular e você vai perceber quantas coisas bonitas no tempo que Deus te dá, você pode realizar na vida de muitas pessoas. Amém? Amém. Nos coloquemos todos de pé. E vamos ao Deus que é misericórdia, elevar as nossas preces. Após cada oração rezada neste altar, como povo de Deus, digamos na fé: Senhor, convertei-nos para o vosso reino. Senhor, convertei-nos para o vosso reino. Inspirai vossa igreja e guiai vossos ministros no anúncio da verdade de Cristo, na consolidação da paz no mundo. Senhor, convertei-nos para o vosso reino. Despertai-nos para viver com dignidade esta quaresma, buscando a justiça, a prática do bem e da caridade. Senhor, convertei-nos para o vosso reino. Guiai nossa consciência nos valores do reino e firmai os passos de vosso povo no caminho da concórdia, do diálogo e da solidariedade. Senhor, convertei-nos para o vosso reino. Ajudai nossa comunidade a ser perseverante na escuta de vossa palavra e na vivência da caridade. Senhor, convertei-nos para o vosso reino. Senhor Deus, que nossas atitudes correspondam com vosso amor, que nos ofereceis em cada dia de nossa vida, e dai-nos a graça de viver fielmente este tempo quaresmal. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados para o ofertório, no altar colocamos os dons do pão e do vinho. Ofereça a Deus também o seu coração. Você que deseja fazer a sua partilha, enquanto cantamos, poderá caminhar aos vários locais de ofertas presentes aqui dentro da Basílica. Você que está rezando conosco em sua casa e deseja também neste momento ofertar, a melhor forma de você partilhar e contribuir com o Santuário Nacional é se tornando membro da família dos devotos. Ligue para 0300 210 1210. Diga o seu sim. Venha cuidar da casa da mãe, venha evangelizar conosco, venha cuidar de gente através dos projetos sociais do santuário. E se neste momento você quer fazer a sua partilha, poderá fazê-la ligando para 0300 210 1210 ou acessando este código que aparece do lado esquerdo da tela da sua TV. O QR Code vai te levar para a página de doação da Casa da Mãe Aparecida. Por sua partilha de fé e amor, obrigado, gratidão. Deus abençoe o seu coração. Ofertando a Deus os dons e a vida, cantemos com gratidão. Anunciam a paz ao
Rezemos, irmãos e irmãs, para que a oferta do pão e do vinho, o nosso coração colocado neste altar, que tudo seja um sacrifício de amor, acolhido pelo Pai do Céu Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Ao oferecer-vos solenemente este sacrifício, no início da caminhada quaresmal, nós vos suplicamos, Senhor, a graça de dominar nossos maus desejos pelas obras de penitência e caridade, para que, purificados de nossos pecados, possamos celebrar com fervor a paixão do vosso Filho, que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Todos os anos, concedei aos vossos fiéis a graça de se prepararem para os sacramentos pascais, na alegria de um coração purificado, para que, dedicando-se mais intensamente à oração e às obras de caridade, celebremos os mistérios que nos fazem renascer e alcancemos a plenitude da filiação divina. Por isso, com os anjos e arcanjos, tronos, dominações e todos os coros celestes, nós entoamos o hino da vossa glória, como Igreja rezando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia,
Ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Cristo presente no meio de nós, o amor que nos salva, mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui, na vossa presença, e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, com seu esposo São José, com os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Estendendo a sua mão para o altar, unidos a Cristo, entreguemos nosso coração ao Eterno Pai. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. É pela oração que deixaremos Deus tocar e transformar o nosso coração. É pela oração que nós entenderemos que a vontade de Deus tem que ser sempre buscada em primeiro lugar. Então tudo dá certo, tudo fica bom, tudo termina na vitória do amor. É assim que Jesus nos ensinou a rezar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei, Senhor, os nossos pecados, mas olhai a fé que anima a vossa Igreja e dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade.
Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A campanha da Fraternidade deste ano tem como tema Fraternidade e Amizade Social. Como precisamos resgatar o valor sagrado da amizade entre nós, família, ambiente onde trabalhamos, a comunidade onde vivemos a fé, a cidade onde moramos. É tão triste ver que hoje cada vez mais as pessoas se dividem, se afastam, se separam. Nós vivemos um tempo difícil de polarização, uma pessoa numa ponta, outra pessoa noutra ponta. A que está do lado de lá critica quem está do lado de cá. Quem está do lado de cá critica quem está do lado de lá. Parece que nós deixamos de enxergar o bem nas pessoas, enxergar Deus nas pessoas. Então essa facilidade de julgar e condenar. Amizade social não é dizer que todo mundo vai ter que pensar do mesmo jeito. Podemos ter opiniões diferentes, podemos ter sonhos diferentes e até comportamentos diferentes, mas existe um único Cristo que trouxe um amor capaz de nos unir. Em toda a missa nós dizemos esta frase: o amor do Cristo nos uniu. Quando entendermos que o amor que veio para unir é maior do que a palavra que separa, então estaremos construindo amizade social, onde um respeita o outro, sem julgar, sem condenar, mas sempre estendendo a mão e oferecendo a grandeza do amor do coração, como fez Jesus conosco e o faz agora neste altar. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. O amor do Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Senhor, criai em mim um coração que seja puro. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, o amor que nos purifica e que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo que comungamos nos fortaleçam nesta bonita caminhada de conversão. E que um dia o Senhor nos leve com Ele para o céu, para a vida que é eterna. Amém. Tenham vida plenamente. Eu passei fazendo o bem, eu curei todos os males. Hoje és minha presença junto a todo sofredor. Onde sofre o teu irmão, eu estou sofrendo. Para que
alta na fé. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Senhor, fazei que sejamos ajudados pelo sacramento que acabamos de receber, para que o nosso jejum vos seja agradável e nos sirva de remédio, por Cristo nosso Senhor. Amém. Maria é Mãe de Misericórdia, que ela caminhe conosco neste tempo quaresmal, que ela nos mostre Jesus. É Ele que revela o coração de um Pai misericordioso, e que ao nos sentirmos amados e amadas por Deus, tenhamos a nossa vida realmente transformada. Voltemos o nosso olhar para a imagem da Mãe Aparecida, estenda a ela sua mão de filho e filha, e suplicando a sua proteção sobre a nossa vida, sobre a nossa família, proteção sobre todas as pessoas por quem estamos rezando, renovemos a consagração de nossa vida à proteção da Mãe Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, do ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Canta na fé. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Peça com amor. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Com a Mãe Aparecida, suplicamos ao Deus da vida por todos os nossos irmãos e irmãs que estão sofrendo pelo mistério da enfermidade. Pense nas pessoas que você conhece, familiares e amigos, que estão aí lutando contra a doença porque querem viver. E este é o desejo de Deus para todos nós: vida. Disse Jesus: eu vim para que todos tenham vida. Trazendo para pertinho do coração de Jesus todos os enfermos, os que estão hospitalizados, aqueles que se recuperam de alguma cirurgia, aqueles que aguardam por uma cirurgia, os enfermos em nossas casas, que recebem todo o cuidado da família e dos amigos. Vamos pedir a Deus que nos ama, que o amor seja remédio, que o amor seja esperança sempre, que o amor seja cura. Lembrar de tantos que lutam para vencer o câncer,
que a dor não tire o significado da vida de ninguém. A fé nos ensina que nenhuma doença é maior do que a vida. Nenhuma doença é maior do que a vida. E Deus é maior do que todas as coisas que nos acontecem. Por isso tenhamos sempre esperança, confiança e conservemos o nosso coração em paz. Porque a nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ó Deus de misericórdia, olhai para os vossos filhos e filhas que vivem o mistério humano da dor. Derramai sobre eles a graça do vosso amor de Pai. Libertai-os de seus sofrimentos, aliviai as suas dores e conceda-lhes, ó Pai, a graça da cura. Aqueles que sofrem na carne, aqueles que sofrem na alma, que o vosso amor seja libertação. E trazendo todos os enfermos para pertinho do coração do Cristo, na fé, nós suplicamos a Jesus que toque a nossa vida, cure as nossas feridas, encha de paz e esperança a nossa alma, e que Jesus seja de novo o bonito sorriso de Deus no nosso coração. Então a gente canta: se quiseres, Senhor, cura-me. Se quiseres, Senhor, cura-me. Sim, eu quero, estás curado, diz o Senhor Jesus. Esta é a nova lei do bonito na fé. Se quiseres, Senhor, peça, cura-me. Se quiseres, Senhor, cura-me. Sim, eu quero, estás curado, diz o Senhor Jesus. Esta é a nova lei do amor. E que aconteça conforme o teu coração acredita. Amém? Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e São José, desça sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre a sua romaria, sobre todas as pessoas por quem o seu coração está rezando, sobre os nossos irmãos enfermos. A bênção do Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma abençoada e santa caminhada quaresmal para todos vocês. Permanecemos na paz, guardemos no coração amor e esperança, porque Jesus sempre nos acompanha. Graças a Deus. E mais uma vez saudemos Maria com uma bonita salva de palmas, a Mãe Aparecida, a São José e a Jesus Cristo. Cantemos. Nossa Senhora